Vamos continuar em frente na direção daquela zona. Vamos ver se tenha sido aqui. Deve ter sido por aqui. Ah, aquilo ali adiante não é entrada de uma vez? É, para entrar lá teremos que molhar o céu. E quando a maré está alta, nem se pode entrar. Tá? Vamos molhar o céu, senhor delegado. Ah, isso aí. Para vocês que quiserem participar. Tá? Ah, não, senhor, que é isso? Eu quero entrar também. Aqui, né? Durante o dia, não terá o dia fazer investigação por aqui. Você está louco. Ah, a entrada é por aqui. Paulo continua cheio de areia vermelha. Tem razão, senhor. Tem razão. Mas não é propriamente uma dúvida. Há uma grande pedra tapando o caminho. Nós temos que voltar. Ajude-me a experimentar a resistência da pedra. Pois vá. Vamos fazer um pouco de volta. Vamos lá. Deixa eu ajudar também. Ajude-me. Uma pedra está quebrando. Está quebrando como se fosse uma porta. Não posso explicar isso. Essa pedra é quase louca. As águas que cavaram do outro lado se tornaram bastante leves. Assim tem servido de porta para essa caverna de Abibabá. Ah, mas que cavazinha, senhor. Não há nada aqui dentro. Mas creio que já houve, Pedro. Reparem naquelas marcas ali no chão. Está vendo? Parece que depositaram alguns volumes quadrados nesse canto, removendo-os depois. Olha aqui, ó. Dentro da roça. Mas esse canto é grande, sem dúvida alguma. Não sei, então foi aqui que mataram os leitores? Assim parece, é. Há sinais de luta nesse campo. É, pedaço de rocha. Vê. Marcas de garras poderosas na terra. É como se um monstro empurecido tivesse lançado a própria rocha com suas garras. Vem aqui na outra coisa do setor. Sim, aonde? Vem aqui. Olha. Aqui na areia, há uma bala de fumo. Uma bala de calibre 45. Exatamente igual a que matou o Ficão. Guarda com carinho, senhor delegado, para quando encontrarmos o revólver que se parou. Uma arma de calibre 45 não é muito comum, claro, e não é privilegiada. É, tá. Interessante. O que você está achando interessante? Muito interessante que a caverna fica num dos ângulos, um triângulo escalento. Todos os outros ângulos são as casas daquele velho pescador. Bernardo? E o depósito da companhia de Sabino. Parte da pista, Geraldo Cruz de Vendo Chicão, Rodney Gomes, foi o delegado, Nilton da Mata Bernardo, Nilton Barros Estevam, Orlando Melo Bernardino, Wanda Lacerda Herminha, Carmen Ceia Lília, Laio Júnior Adulta, Neda Rodrigues da Célia. Inspetor Nogueira, como sempre, dirigido por Carlos Leão. A locução foi de Aurélio de Andrade, a contra-regra de Jorge Moreira e o controle técnico de Renan Fonte. Sonoplastia de José Marques. Ensaio e direção de Carlos Leão. Direção de Rádio Teatro de José Valuzzi com a supervisão de Domingos Costa. Acabamos de apresentar mais um programa da série Memória Nacional. A história através do que foi sucesso aqui na Rádio Nacional. Operação de áudio e edição Joaquim Monteiro. Oi, que bom que você está na Rádio Nacional. A sua melhor companhia.